Ela acha que vai farmar, ó. Foda-se. Vai, puxa essa porra aí, o Blitz de merda. Eu foco no Q, eu foco no W. No W, né? Porque o W é mais que o intermediário, entendeu? Porque ia ficar no meio ali, ia ficar tipo mid. Então é melhor. É, RJ 40 graus, meu Deus, que calor! Oh my god! Desculpa! Desculpa, Vitão! Vitão! Não! Ele usou o W no outro! Ah, que nuvem! Cara, meu coração está a 10 mil batimentos por segundo. A Vale me mata por aqui, eu... Porra. Fica aí sozinho, seu merda fida do caralho. O Nazi... Não, é isso aí. Tente. De Nazi skin, né? Nazi skin é assim. A gente cola com tatu bola que é GG. Aí, mano, eu vou pegar o Blue sem o Victor perceber, porque senão ele vai dar pra outra ali. Pior, né? Você liga assim, ó. Acho que é a primeira vez que você vai gankar ele. Aí, quando você gankar, você tenta fazer ele da base. Sei lá, tenta fazer ele da base. Uma filha da... Dive, Rafael. Não. Eu tô aqui. Olha essa porra jogando, morreu. Eu só olho, porque não dá pra fazer nada. Corre, Rafael. Que, velho? Pra salvar a vida do cara. Eu desisto desse mid, cara. Esse Victor aí acabou de comprar essa bosta dessa merda aí. É um noob. É, Silver também, velho. Meu Deus. Eu lutei pra ir o Caio e ir no... Mano, pegar esse blue agora e foda-se ele. Noite eterna, né? Agora tu vai ver o Caio vai lá e corre e me deixa morrer sozinho, tá ligado? Deixa ele sem blue. Eu vou ser tipo aquele jungle... Vou ser tipo jungle level 20. O que é blue? Ué, blue é meu. Ai. Se tu quiser, tu sola. É level 20, é lifestyle, tá ligado? É, cara, noob. Tô chegando aí. Ó, Ramos. Eu vou ficar aqui esperando. Ah, não tem lá. Lifestyle. Cadê a CV? Ah, morreu, deixa eu ver. CV? Entendeu? Tipo, olha lá, morreu. Eu usou até a barreira, tá ligado? Pegou! Filha da puta. Cola comigo, Shen, eu mando pra você. Olha a vontade pra parede! É triple kill! É triple! É triple! Falei, esse cara não joga muito, esse jungle, esse Ramos não joga muito. Viu o taunt que eu dei, cara? Foi pela parede. Isso que é certo pra levar a torre. Isso que é certo pra levar a torre, tá ligado? Ó. Nossa, velho, eu tossi agora, você é um catarro. Que nojento, velho. Não, eu não botei a mão não, eu só tenho um copo de água aqui do meu lado, eu tá cuspindo um copo de água aqui. Foda-se. Deixa estragar a água, tá ligado? Depois eu bebo quando secar. Ai, fodeu! E puxou! Grabou! Cadê o nosso ADC? Não tem ADC, cara! Cadê nosso mid? Pode rolê, mano. Aí, ó, morreu. Morreu! Uou! Eu tô bem no style. Ainda volto na zoeira, ó. Passou um! Vai lá! Twenty! Passou. Pô, esse cara é muito ruim, esse Victor. Jesus, a média. Vai. Ainda não olhei nela, não deu muito certo, não, porque ela foi mal. É red, cara. Quando a pessoa erra mais kill, é red. Mano, eu ulto pra creepar. Você quer ver, ó? Pou! Pou! Só Ramos faz isso, tá ligado? Só Ramos e Blitzcrank. São dois caras que ultam pra creepar. É, olha aqui, ó. Pronto. Tá pra... segundos de cooldown. É, velho. Pronto, acabou. Sem já não me... Foda-se. Você também luta pra creepar. Foda-se, Nasus! Foda-se! Foda-se!
Caralho, ela clipa muito rádio, mas tu curtiu isso? Eu clipo. Dá uma olhada nessa brecha aí que eu não tenho coragem de sair, não. Não. Última vez eu um Fido voando. Não. Fido voa por acaso? Fido voa? Fido voa? Fido não voa. Voa ou não voa, Fido? Fido voa ou não foda? Fido voa? Ele voa, é mariposa. Meu nome é Kha'Zix, eu sou a mariposa. Caralho, agora tu cagado. Oh, vindo boot. Vai que é GG comigo. Vai, vai, pegou. RJ40, ô filha da puta. Vai. Peguei, Ed, não adianta fugir mais. Ah, que noob. Olha o dano que ela me dá. Olha o dano, isso não é dano. Vai, Blitz, puxa, Blitz. Vai, Blitz. Puta que pariu, jovem. Se morre. Olha o naipe desse jovem. Olha o naipe desse nosso mid. Nosso mid é muito ruim. Você não pode ficar dando blue. Não adianta dar blue, não adianta. Adiantou, Arnaldo. Não adianta, Arnaldo. Só vida, cara. Eu carrego esse game, relaxa, gente. Relaxa. Eu tô dando um bem aqui. Cara, olha que carcaça bonita essa do Ramos, né, cara? Ele tem muito bonita, tá muito lindo o Ramos. Até eu daria pra ele, tá ligado? Gostoso. Tá tirando. Tô gozando aqui. Xim, viado, foda-se! A gente vai jogar mais uma, né, Rafael? Não. Oh, ah, isso explica muita coisa. Não. Se liga no AP dessa gente. É, RJ40. Rafael, azul, né, Rafael? Vai aqui, vem cá, Rafa. Vixe. Olha lá, fazendo Dragon aí, vocês aí. Sem Dragon, por favor. Isso, obrigado. Cala a boca. Sem Dragon. Por favor, sem Dragon. Obrigado. Porra, Blublado. Que isso? Death grab. Bola combo, happy. Morri. É, o ombro combo deles, né? Que nosso aqui, ó, que é bom nada. Que é bom, nosso mid, nosso. Não temos time. Porra. O que você fez ali? Eu já tava. Tô ficando flash no retardo. Mano, ia. Sem o tu, o cara avisa agora. Mas já é. Ele avisa a mim agora, cara. Esse cara é meio mental, velho. Eu não sei, ele deve ter algum problema. Ele deve ter alguma lerdeza. Não sei o que esse cara tem, não. Mas sei lá, acho que Deus entende. Meu Deus do céu. Ô, caralho, sai daqui. Ih, falou, tchum. Tomei fia, mas. Oh, oh. Falou, rapaz. Fia, Rafael, usa o bagulho. Meu Deus do céu! O que fazer, cara? Que olho é esse, cara? Que olho! Meu Deus do céu, gente! Gente! Que louco! Não deu! Viu o raspei? Dá errado! Cara, você viu isso? Olha que eu dei no coisa dela de novo, cara! Minha pró! Mais ou menos. É pra torre, acho que não sei, galera. Serra, mais ou menos. É assim, ó. Mais ou menos. Pega, Kai. Vai, Kai. Vai. What the fuck? Me mandaram aqui no chat. Foca a R, caralho. Beleza, então, galera. Vamos lá. Não, onde mandaram você no chat? Mandaram aqui no chat, tem gente assistindo a minha partida porque eu sou famoso. Vixe! O Shen ultou nela aqui. Onde? Hã? Ué? Que não isso? Meu Deus do céu, vou morrer. A chefe. Corre, gente. Corre, Jesus. Eu fui noob. Corre, negados. RJ40 graus, meu Deus, que calor. Dono morreu. Vai. Esse ganha jogo. Vai, bora. Peraí. Você ouviu o barulho da minha ult? Vai. RJ40 graus, meu Deus, que calor. Ele vai dar um dash no canto. Já é sensação. Esse Romo jogo já é sensação. Quem morreu? Foi a Civ, né? Claro. Os meus pés. E para nada, continua aí, jovem.
Olha meu ward bonito. League of Draven. Não, tipo assim. Não sei. Ward of Draven. Que cancerígeno, gente. Olha só. Opa. Uou, uou. Pode ser. Vai, vai. Ih, acho que antes de dar uma desse ela é o caralho, dá de essa porra aqui. Fair play. É o caralho, não sei nem o que é isso não, jovem. Que é fair play? Veja. Veja. Que é fair? Play. Vai, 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 vai. Uou! Uou! Olha essa ult! É IJ 40 graus, meu Deus, que calor! É GG, vamos! GG! É GG! Que houve? Que houve? Ah, eu sou muito bom! Opa, não foge não, cara! Calma, relaxa, relaxa! Relaxe, Andy! Dance with Ramos! GG WP! Ó, por isso que eu falo, nunca desce o Raider! Oh, cadê o Raider?